Ai, ai, Virginia, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, eu estou aqui. Nossa, onde eu fui parar? No Repúdio junto com a Blinda. Olá, gente, tudo bom? E aqui a gente vai trazer algumas partidas, porque faz anos que não tem Repúdio aqui no canal, não é mesmo? É, nossa, mesmo? Olha a cara dessas bolas. A cara das bolinhas, tipo, já começou aqui. Ah, qual que, que jogo que é esse? Murder. É Murder? Não. Não. Eu não sei que jogo é esse, gente. Ah, todo mundo tem que acertar todo mundo com a arma. É, porque o Ripple atualizou, daí tem muito jogo novo. Olha a carinha dessa bola, gente. Ah, não, é Murder mesmo. Será que... Eu sou xerife. Só isso que eu sei. Xerife. Ai, meu Deus, tô com medo. Oxi. Ah, a gente tem que matar os Murders. São 14 xerifes pra poder matar o Murder. Cadê o Murder? Meu Deus, eu tava com a arma na mão. Eu não sei o que, que eu tô fazendo, mas ok. Anda com a arma na mão pro povo poder saber o que você é. Ai, meu Deus! Olha lá, o Murder, a menina... Não, não é não. Pera. Você quer a Kit? Ah, tem que matar todo mundo. Tem que? Tem. Ai, tô matando já. Socorro! Ah, oi. Oi. Sai daqui, Blinda. Tá recarregando. Toma! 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 Aqui é o xerife do Murder! Toma! Toma! Toma, seu pandinho! Sua pandinha! Sua pandinha! Eu não tava ligando minha arma! A minha também não! Não, acho que tem gente específica pra matar! É. Quer ver? Deixa eu atirar você! Ai, ai, ai! Eita, não tá fungando, eu não tô te matando! Tá fungando! Não tá fungando isso aqui! Ai! Tipo, só pessoas que não tem vida que eu tô conseguindo matar. Nossa, pessoas... Ai, alguém... Tu me matou. Não. Então alguém me matou. Tem 6 xerifes. Como assim? O jogo tá saindo pra fora do Ripu. Que loucura, cara. Toma! Matei o cara. Nossa, tipo, tá todo mundo saindo pra fora. O que que tá acontecendo? E um salve aqui pra todo mundo que tá jogando com a gente, que é a, por enquanto, né, é a Maria Laura, a Star e... acho que só, a Carol, a Carol. Cadê esses cachorros pra eu matar esses cachorros? Volta aqui, seu cachorro. Tipo, ah! Que tá? Cadê volta tu? Aqui, volta aqui, garotinha, volta aqui, garotinha, vem, vem seu cachorro, vem seu cachorro, vem seu cachorro. Meu Deus. Oh. Não matou. Toma! Matei! Uhul! Nossa, mas tem mais alguém? Mas é comigo, tia. Nossa! Nossa, ganhei! Ganhou? Uhul! Nossa! Ganhei. Tudo bom, eu quero ver em que posição que eu fiquei. Eu fiquei em segundo! Nó, boa! Então, gente, bora pra mais uma partida. Gente, começou aqui, agora é dodgeball, eu não sei falar assim. É queimada. Queimada. Né, mas fácil não estar por queimada, né, porque... É. Sou bilíngue, não. Não sou trilingue, não, quadrilingue. Nossa, tá cheio de gente. Eu sou do vermelho, e você? Eu sou do azul! Ih, Laia. Começou! Ai, eu não tô enxergando nada. Ah, não vou ser queimada, eu só tô tacando, eu dei hit em alguém. Misericórdia, eu não tô conseguindo concentrar e falar, jogar e pá. Falar, jogar e gravar. Você é o bichão mesmo. Eu tô dando um montão de hit. Ai, meu Deus, acertaram em mim. Eu não sei se fui eu, mas ok. Nossa, acho que nosso grupo vai vencer. Full hit. Hacker. Ah, meu Deus, tá acertando muito em mim. Ai, meu Deus, socorro. Ai, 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 carrega a bolinha. Meu Deus, só tem eu. Não, tem você e uma menina no teu grupo. Ai, eu não consigo te acertar. Toma! Meu Deus do céu. Tá difícil aqui. Ai. Vocês estão com pouca vida. Não, nunca nem vi. Ai, eu não tô conseguindo. Ah, a menininha morreu. Aê! Nossa, eu morri com as pernas tudo aberto. Eu quero ver em que posição que eu fiquei. Ripple Minigames. Mano, tem uma cara. Tem uma segundo. Cara, uma maquiagem do meu lado, velho. Como assim? Ó, oh, fiquei em oitavo, né? Nossa.
Nossa, tipo, é bem apavorada. Nossa. Segundo lugar de novo. Boa, boa, boa. Então, gente, bora lá. Que isso? Como assim tem um cubo? Mas o com que é isso? Começou, gente, o que é isso? Ah, é um jogo que é tipo um labirinto. Você tem que chegar no meio logo e as paredes vai sumindo. E depois elas voltam. Oi? É isso aí, você tem que seguir as paredes. Ok, ai, Jesus Cristo. Como se as paredes andassem, né? Tu não tá comigo. Não é? Eu tô com duas garotinhas aqui. Tá, o que que faz nisso? Que isso? Não tá abrindo aqui pra nós. Eu bem apavorada. Tem que encostar na parede pra ela poder abrir. Eu tô encostada. Ah, tá. Gente, enfia a cara na parede. Pelo amor de Deus, gente. Ai, meu Deus. Enfia a cara na parede. Aí, abriu sozinho. Onde é que é o meio? Viu? Ai, já sei onde é o meio. Ah, já sei onde é o meio. Uou, vou chegar, tô chegando. Eu tô chegando. Fechou. Vai, abre. Abre parede, ô moça. Ô, Anta, abre. Não tá abrindo a parede aqui. Aqui, abri. Deus! Abre! Cheguei em segundo! Ai, a parede não abre! Segunda. Eu tô aqui! Não. Socorro! Segunda! Cheguei em segunda! A menina chegou em primeira, mano! Era pra eu ter chegado em primeira! Ai. Vai! Cheguei em quinto! Nossa, tu ficou em segundo! Que isso? Gente, começou aqui e agora estamos no murder. Tomara que eu seja murder, porque eu sou... Nossa, se eu for murder, eu já... Eu só fui poucas vezes murder. É bem difícil ser murder. Se eu for murder. Nossa, que estranho. Oxi. O que você é? Eu sou inocente. Sou inocente? Ai, nossa. Não, eu sou murder. Eu também sou murder. Como assim? Que a gente pode se matar. Eu acho. Eita! Ah, as duas. Eu acho que é tipo um assassin. Nossa, que estranho. Preferi o antigo. Ah, não, morri. Nossa, tu morreu, tipo, lindamente. Então, gente, vamos aqui pra um próximo jogo. Começou aqui e eu não sei o que é isso. Ah, 3 murders e 4 xerifes. Ah, tá, beleza. 4 xerifes? Então. Ai, eu sou... Ai, eu sou Trocint. Não, eu não sou Trocint. Não, você é murder ou xerife? Eu sou inocente. Eu também, eu sou inocente, que droga. Que triste. Tá mordendo ali, do Jurex. Ai, o mordendo ali, queima. Peguei a arma! Ai. Tem um monte de murder atrás de mim. Olha o murder atrás de mim. Nossa, eu tô aqui em cima de uma casa. Cadê você? Por quê? Não, eu já morri já. Ah, tá. Eu tô viva? Eu quero uma arma. Pra me proteger. Ah, tá. Olha como eu sou parkoureira, não é mesmo? Percebi. Ai. Como é que você subiu aí? Ai, corre. Eita, peuba. Borta. Fica escondida ali. Tem uma coisa aqui. Sai! Ai, ela não te viu. Vai. Uou, boa! Toma seu cachorro. Nossa! Que foi isso? Atingiu meu coração. Você bate no meu coração. Deixa eu ver, tem... Ai, meu coração. Tem 2 murder. Não, tem um montão de gente ainda. 2 murders e 1 inocente só. Nossa. E o carinha que tá ali em cima que a menina não consegue subir. Nossa, aí tem que ser parkoureiro. Sim. Eu acho que ela vai conseguir. Será? Ah, conseguiu! E os murders ganharam. Nossa, falamos juntos, né? Ok. Nossa! Então, gente, vamos ver aqui em que posição que eu fiquei. Eu fiquei em segundo. Nossa. Fiquei em última. Nossa, ficou lá no...
embaixo. Então, gente, bora aqui pra mais um minigame. Gente, começou aqui, o jogo é Speedrun. Eu nunca joguei. É Speedrun. Você vai ficar bem rápida. É, eu sei, mas eu nunca joguei aqui esse do Ripple. Ah, sim. Nossa, tanto gente que... Ai, muito da hora esse. Ai, eu tô com medo. Ai, meu Deus. Ai! Ai! Ai, eu tô na frente! Tem como você dar dois pulos? Ai, obrigada por me avisar. Ah, minha cabeça! Ah! Ai, eu socorro, Blinda. Me salva. Pula, moça! Meu Deus, tô com medo. Ah, oi! Ai! Ah! Ai! Eu tô... Ai! E agora, pra onde eu vou? Não! Vamos juntas pro brejo. Brejo. Pro brejo. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, meu Deus. Melhor jogo. Essa eu não vou perder. Ai! Ai, meu Deus, isso é muito ruim isso. Ai, o segundo pulo demora um ano pra aparecer. Ai. Ai. É tipo aquele jogo que tinha no Pou, sabe? Do skate. Ai, eu vou desviar por aqui. Mais 37 pontos. Ai, Eu cheguei em quarta. Eu duvido que eu vou chegar ali. Gente, comenta aí se vocês acham que eu vou chegar no final. Eu acho que não. Eu acho que sim. Ai, sempre que desistir, quase. Quase. Quase que eu vou. Agora que eu tô pegando a mãe aqui do jogo. Ah, tô vendo você, é uma bolinha branquinha. Eu vou desviar pelo lado. É. Calma, para aqui. Ó. Ai, que ranço dessa pedra do demônio. Ai. Que ranço dessa pedra. Tá. Deus. Nossa, eu tô com 2.000 coins. Nossa, nem sei quantas coins eu tenho na minha vida. E eu não vou chegar. Eu não vou chegar. Ah, eu posso comprar um pet. Não, daí agora os inscritos devem estar esperando, né, eu chegar no final pra ver o que eles vão comentar. É. Eu faria isso. Daí, tipo, ó, se eu acertei, ela não ia chegar. Ai! Ai! Ah. Ai, eu vou comprar uma capa igual a sua. Eu não posso. Por quê? É 5 mil uma capa igual a sua. Nossa, custou 5 mil, eu nem me lembro como é que eu comprei. Eu era rica. Era, né? Tipo, agora não sou mais. Era, né? Eu tenho uma preguiça atrás de mim. Por isso que eu não tô conseguindo. Coletor, gente, o Darkness, Ripple Fan, Rutke com o Alien Hacker. Vou pegar a tech de hacker. Nossa, tudo bom. Eu fiquei em décimo. Nossa, tô me confundindo com o meu nome antigo ali, que tem uma menina que tá com o mesmo nome. Deixa eu ver. É lá em última, Maria Joaquina Love. Ah, tá. Eu fiquei em quarta. Eu ganhei 14 pontos. Eu ganhei 54. Cara. Mas, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe muito like pandástico. Yes. Se inscreva no canal da Blinda, que vai estar aí na descrição. E deixa eu ver aqui quantos inscritos jogaram com a gente. Onde é que vê quantos inscritos... Onde é que tá as pessoas? Eu não sei. Opa. O quê? Como é que vê, tipo, as pessoas que estão jogando? Tinha um jeito. Ah, aperta. Aperta tab, segura tab. Onde é que é o tab? Ah, tá. Aqui um salve pra Little Kawaii Doge, pra Molicansa, pra Star, pra Carol Costa, pra Mari Pink Love, pra Maria Joaquina Love 99, Scorpion BR Underline 876, Vicat Underline Blocks, Beatriz Divertida 26, Lolo LK, Bia Underline Lindinha, Davi e Lu Underline Kawaii. Um beijo pra todos vocês, é isso e fui!